Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake vamos aqui para mais um vídeo de estudos no nosso mini índice, mini dólar. Para o nosso EAD Shake Trades, galera que está entrando aí no EAD Shake Trades, www.shaketrades.com.br, assistam os vídeos aí do EAD, 100 vídeos gravados aí para vocês, é, bastante gente já entrando, já assistindo os vídeos. Peguem o, o, esse material que a gente tem no EAD, treinem uma estratégia por vez, assista o último vídeo para saber os, os vídeos das estratégias mais importantes. E o que você deve estudar primeiro são muitos vídeos, então priorize alguns vídeos essenciais para você já ir para o mercado operar junto, tá pessoal? É, quem está quem tá chegando também aí no, no canal agora, inscreva-se no canal para você assistir os vídeos que eu vou deixar disponível gratuitamente aqui na playlist também, tá? Você que tá, tá começando a aprender agora sobre a bolsa de valores, mercado financeiro e tudo mais, vou deixar uma playlist aí para vocês tem muita gente perguntando de plataforma eu também tenho os vídeos aí uma playlist exclusiva para plataformas para você ajustar inclusive o como eu ajusto minha plataforma tem a configuração aí o pessoal perguntou de computador também eu tenho minha a configuração do, do meu computador tá tudo aí tá só que eu não recomendo muito meu meu computador porque não tem necessidade de ser um computador tão tão high performance você pode ser um negócio mais tranquilo quando você está começando tá não precisa ser com apenas o um notebook aí você consegue estudar e operar. Quando você tiver um pouco mais de habilidade, até com o celular você consegue fazer, tá bom? E hoje também, pessoal, é, é um pesar aí. É, faleceu Joseph Safra, um dos banqueiros mais importantes aí do, do Brasil e do mundo, né? A figura aí mundial, né? Joseph Safra, com 82 anos, de causas naturais. É, considerado o maior bilionário do Brasil, 119 bilhões de patrimônio pela Forbes, é, dono do banco Safra, né? Quem não conhece? É, a gente que opera na bolsa aí tá sempre é, atento e, e carente de, de pessoas importantes aí para pessoas importantes, pessoas com história aí para estar tá, Observando e seguindo os passos. O Joseph Safra é interessante observar a biografia dele, sempre discreto, sempre uma figura de muito respeito aí no, no mercado mundial. É, em Londres aí, ele tem um prédio lá enorme o Banco Safra tem um prédio enorme, imponente, na marca maior ali de. Da Bolsa Mundial, né? Bem legal. E... E hoje ele deixa... Deixa aí o... Todo o legado dele aí de... De um... de um grande cara vencedor. É isso aí, pessoal. Estamos carentes de... de pessoas... Pessoas importantes. Pessoas que deixam exemplos bons. No meio de tanta superficialidade aí. Tem... Tem essas pessoas aí que, que vão deixar um, um, um grande legado de, de trabalho, de dedicação. E é interessante a gente observar isso aí. Tá? É, vamos dar uma olhada no mercado aqui hoje. O mercado hoje, pessoal, começou aqui numa. Ele consolidadinho, devagarzinho. É, deu uma compra. Tá? Ele deu uma compra e foi lá no nosso alvo, tá. após chegar no nosso alvo, é... ele deixou um gatilho. Muitas pessoas às vezes, tentam comprar, né, nesses pontos, é onde a gente tem que tomar cuidado aqui e já fazer nossa venda. Quem tenta comprar aqui, que pede assim, ah, vou comprar, pra, pra... porque ele tem alvo aqui em cima. Ele tinha esse alvo aqui em cima do estudo, né? Só que antes, às vezes, para buscar uma liquidez, ele vem buscar liquidez abaixo para andar aqui. Quem tenta comprar nesse ponto aqui, se ele vir comprar nesse ponto, stop está bem barato aqui e você já pode fazer um stop fazendo a reversão do movimento seguindo a tendência. Tá, então, esse movimento que a gente fez, às vezes, algumas pessoas compraram aqui e não seguraram uma venda ou não estoparam a compra. Por quê? Às vezes a gente está comprado e é preferir que você venha e stop a compra. A hora que ele passar aqui, você stop a compra. E depois aguarde o movimento, se confirmar, para você ou entrar de novo comprado ou, ou vir com a venda. Por quê? Senão você entra comprado aqui, volta no 0x0, zero zero, não tem fundamento você não, de, não fazer nenhum dinheiro. Tem gente que segura, né? Vai, vai no 0x0 zero zero e tal, mas. Pra, no nosso caso aí, principalmente quem tem contas muito pequenas, aí, não tem muito fundamento aí. Aqui tem, um, aqui tem um certo perigo, um certo problema de quem não sabe operar. Nesses pontos aqui, se a pessoa às vezes compra aqui ou compra aqui, e né, tá, tá leigo, né, não, sabe, não sabe ver a coisa. O preço corre. Nesse candle forte ele corre, as pessoas tentam comprar mais, fazendo o médio. E aonde eles quebram conta aqui ou nessas puxadas fortes aqui para baixo? Aqui. A pessoa no susto é estopada e depois o mercado rompe a tendência e segue o movimento. Eu passei esse movimento explicando o pessoal na sala né Dessa, do perigo de você é, segurar a operação aqui, tá? de segurar a operação contrária e ele dá essa porrada aqui. É, é preferível você estopar e já entrar de novo. Né, no rompimento, depois que ele fizer um sinal, E aí você entra, entra no rompimento ou no rompimento da linha de tendência aqui. Aí já entra na confirmação após esse ponto aqui. Ou você pode reverter, né? Se você vendeu errado aqui, acontece também. Você, pode, você tem um ponto de reversão aqui para ir com o preço. E daí, não tem mais o que fazer, né, pessoal? É só segurar o preço aqui, proteger. E a gente só vai fazendo trailing stop o dia inteiro até ele bater o nosso alvo. Foi aqui, ó. Depois disso ele ficou lateralizando. A hora que ele chegou aqui, eu também é, falei pro pessoal assim, ah, ó, tem um stop aqui. você entrar aqui, vai estopar aqui, depois você entra de novo aqui e vem com o preço. Entrou cinco vezes mais, já está positivo. Aqui a gente já é, pode zerar a posição. Ou quando ele passar desse, desse ponto aqui, não, acho, acho que até chegou a pegar aqui. Se ele passar desse ponto, você pode até dar entrada. Voltou do gatilho, rompeu o gatilho para cima, stop. Tá? Pode dar errado. Então você pode, às vezes, fazer uma operação errada, fazer uma certa e, e corrigir um erro assim. Porque pro mercado fraco, mercado não define e fica fraco. Tem gente que gosta de operar o dia inteiro. tá? E tem pontos específicos onde você pode operar que você ganha muito dinheiro. Inclusive esses pontos de alvo, tá? esses pontos de alvo, esses pontos de stop aqui dão muito dinheiro. Tá? Aqui dá muita grana também. Só que aqui é perigoso porque aqui o mercado pode dar uma puxada forte de tirar, tá? E é bom quando ele pega direcional, você consegue pegar igual a gente pega no pega já vira pro lado do preço, não queira estar tá certo. Você às vezes acha que isso aquele desceu demais, e vai descer mais, ele volta e faz o dobro do movimento contrário. Aí você fica assistindo, depois que passou você vê, mas tem que ver antes, tá pessoal? E o que a gente tem para amanhã? Último dia, sexta-feira, e o que que a gente tem para amanhã? Amanhã é a seguinte situação aqui ó, o mercado pode abrir romper nesse ponto ou abrir mais ou menos abaixo desse ponto aqui, Vim testar aqui, Vim trabalhar aqui, buscar esse ponto, tá? Ficar trabalhando aqui e pode até ganhar uma tendência ou buscar para cima aqui, ou ele pode romper esse ponto depois de acumular um pouco, Vim testar esse ponto aqui, tá? E voltar lateralizada aqui só se ele romper muito aqui muito rápido esse ponto ele pode voltar aqui de novo se ele pode voltar aqui nessa região tá mais ou menos sei que a gente vai ter o índice tá se ele romper aqui a gente sai com ele tá pessoal se ele vir aqui ó de repente por uma casa ele fazer isso aqui né a gente vai embora com ele rompe aqui ele faz ganhar força a gente vai com ele outra coisa que, que ele pode fazer né é vir, é vir forte aqui Tá? trabalhar aqui e bem forte para cima pode ser pode pode ser sim tá agora abriu o guepado não ultrapassou esse ponto já sabe temos um uma venda pelo menos até aqui para matar o dia aqui uma venda um pullback uma venda para tá? ficar atenta isso aí tá bom Mas só observa isso é para é uma certeza, né, para você observar uma, são as probabilidades de movimentação. Vamos dar uma olhada no dólar agora e no dólar aqui como foi o dia. O dia aqui, pessoal, tava bem claro aqui para gente. A gente tinha um ponto aqui de rompimento bem aqui. Até mencionei pro pessoal essa observação. Fiz até umas linhas a mais vou deixar para amanhã o porquê dessas linhas e tudo mais. A galera, principalmente a galera de presencial, é compreender melhor as, as situações. O que, que a gente teve? Preço batendo na resistência, dando venda. Voltava batendo na resistência, dando venda. A partir daqui a gente podia arriscar uma compra, stop curto. Bateu lá esperamos o, o, o movimento, o, linha de tendência. Entrada, a gente entra vendido. Aí ele veio forte. Aí ele veio forte. A galera que queria, eu falei assim: até um suporte aqui. Só que é o seguinte: só vamos comprar a hora que eu romper um gatilho. Se não, só seguir venda. E foi onde ele foi embora e veio bater nosso alvo poderia vir direto de uma vez aqui bateu o alvo só que ele veio bem devagar movimento bem devagar não dava para entrar em qualquer lugar tá ou a gente entra aqui ou a gente entra aqui tá entrar em qualquer lugar aqui pode atrapalhar e, e você ficar muito tempo negativo te leva a, a fazer besteira ou se você não entende o que você está vendo você acaba perdendo dinheiro e amanhã o que a gente tem aqui para matar o dia aqui para matar a semana tem a seguinte situação: o mercado se mantendo abaixo desse ponto. Ele pode romper essa linha aqui. Vim buscar esse ponto aqui. Tá? Vim buscar esse ponto. Lateralizar aqui. rompendo esse ponto aqui. Alvos aqui. Alvos aqui. E ele pode voltar aqui nesse, nesse fundo aqui. É, não romper esse ponto aqui. A gente pode voltar aqui. Trabalhar aqui. Ele volta a trabalhar nessa região. Tá? e buscar buscar esse ponto aqui ou um pouco além um pouco mais aqui nessa região aqui de cima aqui, ó. mais ou menos isso aí que a gente vai ter é, se ele já abrir acima aqui que pode acontecer se ele abrir aqui acima aqui a gente pode já testando aqui né trabalhar um pouco aqui com ele aqui nessa região ele fica bem devagarzinho aqui começa a subir um pouco e e trabalhar aqui para cima aqui, tá? A observação tá nessa região, é muito difícil, o mercado fica bem consolidado aqui, tá? Para baixo desse ponto, a gente vai pensar em vendas, alvos determinados, tá? Passando desse ponto aqui, vamos trabalhar consolidado aqui. O mercado fica meio chato aqui, mas dá para bater meta, às vezes bate meta meio rápido aqui nessa região, tá? Tem que observar aí. Região boa de, de bater metas aqui, ó. Ele dá uma testadinha aqui aí tá? a gente consegue, às vezes, bater umas metas aqui bem rápido aqui nessa região, tá bom? E muita atenção aqui. Só vai ser ruim se ele abrir aqui, ó, tá pessoal? Só é ruim quando ele abre aqui, aí já estraga, já da nosso. Você que não, não tem muita habilidade já azeda seu, seu dia. Galera, de AD já a gente consegue orientar aqui. E às vezes a gente pega um, um trade parcial para algum lado aqui e consegue fazer dinheiro aqui nessa região, tá pessoal? Porque aqui pode oscilar, tá? Entre esse ponto aqui, ó, entre essa região aqui e essa região aqui, ele pode oscilar. E se ele abrir no meio, ele fica fica difícil para vocês. Mas dá para fazer dinheiro e a gente tá junto ali na, na sala e faz dinheiro junto ali. É isso aí, pessoal. Excelente final de semana para todo mundo. Bons estudos, bons descansos! Inscreva-se no canal, estou crescendo bastante o canal. Entra aí no grupo, pega o material gratuito e vamos estudar. Vamos estudar, porque a rotina é pesada e sem estudo, sem dedicação. Um pouquinho tem que estudar, né? pelo menos um pouquinho. É, quiser estratégia, tem uma estratégia do dólar, a galera está fechando já o quarto mês positivo. Muita gente foi nos presenciais, está indo nos treinamentos por causa dessa estratégia. Essa estratégia está pagando o EAD desse pessoal, está pagando as contas desse pessoal. Estratégia simples, só entrar aí no Membros, pega ela lá e depois você vai para o EAD e vai estudar lá. Assiste os vídeos, se aprimore e, e vai para cima aí, tá bom? Tamo junto, abraço até a próxima, pessoal. Valeu, obrigado aí por tudo aí, obrigado pela semana e valeu aí pela. Por estar junto sempre. Um abraço.